Bom dia, eu sou a doutora Sheila Mendes Batista, da Clínica Odontológica Implantomed. Gente, hoje nós vamos falar um assunto meio assim chato que vem acontecendo aqui na clínica, tá? Muitos pacientes têm me procurado com fraturas de restaurações, fraturas de dente, muita dores muscular, na articulação temporomandibular, relatam ansiedade, relatam medo, relatam dificuldade de dormir. E eu sei que esse é um momento muito difícil, de muitas incertezas, de insegurança, né? E de limitações, né, da nossa liberdade de ir e vir, e com isso está gerando esses problemas todos, tá? A dica é, você começa a sentir alguma dor nos dentes, começa a inflamar a gengiva, nos procure para fazer uma radiografia, para avaliar se é o início de uma fratura, e a gente também tem amenizado colocando placas mio relaxantes para tentar passar por esse período da melhor forma possível.